Amiga, boa tarde, boa sorte na palestra hoje, você vai arrasar. Daqui a pouco eu passo aí pra te dar um beijo, tá? Acredito que você saiu e deixou esse quarto todo bagunçado. Você sempre deixa as suas responsabilidades nas minhas costas. Desculpa, mãe. Eu tive uma crise de ansiedade por causa da apresentação hoje. Foi isso. Ah, para de desculpinha. Sou eu que faço as coisas nessa casa? Não é tempo de isso de ansiedade, não. Isso é tudo frescurinha sua para não fazer essas tarefas. Olha, mudando de assunto, tô ligando porque preciso que você compre umas coisas no mercado. Vou ter tempo, né? Essa casa tá um chiqueiro. Tá bom, mãe, eu compro. Mas aí, assim que eu sair da apresentação, eu vou ir visitar a vovó e aí depois eu passo lá pra comprar, tá bom? Visitar sua avó? Pelo amor de Deus, Esther, quando você vai superar? Já tá na hora de crescer e parar de ver gente morta. Onde já se viu? Já faz anos e você não deixa sua avó descansar em paz. Ajuda sua mãe que ainda tá viva. Ah, faça-me um favor. Que isso, amiga? O que houve? Eu não tô entendendo. Oi? Ah, você perdeu sua voz? Como assim, do nada? Olha, eu já vi muita coisa estudando medicina, mas perder a voz assim do nada, nunca vi. Me conta, qual foi o gato que comeu sua língua? Desculpa, eu vou te ajudar, tá? Isso é muito esquisito, eu nunca vi isso. Deixa eu pesquisar. Verdade, eu não lembrava disso. Amiga, eu tava olhando aqui.
E lembra daquela matéria de psicologia que a gente fez? É, eu lembro que tem alguns casos em que o psicológico afeta o fisiológico. Histeria, o nome. Eu acho que pode ser isso. Porque tem vezes que o corpo guarda traumas e sentimentos que não deveriam ser guardados. Você tem andado muito estressado? Esther, a cura para a histeria é conseguir expressar seus sentimentos. Só quando você fizer isso, você vai recuperar sua voz. Eu tô aqui pra você se abrir, tá? Pode confiar. Eu sei que eu já devia ter superado, porque já faz um tempo. Mas é que a minha avó era minha melhor amiga. Eu vivia na casa dela e toda vez que eu lembro da minha infância, ela tá sempre lá. No dia que ela morreu, era o aniversário de 60 anos dela. Uhum. Era pra ser uma noite só nossa. Eu pedi pra dormir lá e... Aí até que ela... Até que ela veio pra sala, chegou até mim e disse, eu tô morrendo. E ela caiu bem na minha frente. Eu sinto muito que você tenha passado por isso. Eu penso às vezes que não foi a minha culpa, porque ela precisava de mim e eu não soube cuidar dela, eu não soube. Não, você sabe que isso não é verdade. Você era uma criança, né? Não tinha nada que você pudesse fazer. Eu sei. Mas a culpa me consome. E hoje ainda, sendo o dia que tudo isso aconteceu, a minha mãe me culpando por sentir falta da minha avó, e eu ainda tenho que falar sobre como prevenir a doença que matou, Foi demais pra mim. Isso é super normal. Não, não é não. Minha cabeça que é perturbada demais, assim. É tanta loucura que não deu pra ficar na cabeça. Precisou ir pro corpo, né? Amiga, isso não é uma coisa exclusiva sua. Histeria pode acontecer com qualquer um. E ninguém é louco por isso. Eu vou acreditar em você. Mas obrigada, Lu. De verdade. Eu não sei o que eu faria sem você aqui pra me apoiar e me ajudar. Não precisa me agradecer. Eu sou sua amiga. Eu sempre vou estar do seu lado. Agora, sério, eu tenho um trabalho pra apresentar. Você tá melhor mesmo? Eu tô. Foi muito importante você estar aqui. Então, antes da gente ir, eu queria falar que... Você sabe que você pode sempre falar comigo. Mas eu também acho que seria bom se você tivesse um profissional pra você conversar sobre essas coisas. Então, se você quiser, eu posso pedir uma indicação pro meu terapeuta, de um psicólogo pra você. Claro, eu ia adorar. Tá, ótimo. Vamos então?